organizing ourselves. Likewise, juice. Colt, vantagem e potenza. Potenza. Vantaggio in potenza. Vantagem, Vessels. Themselves, ganha 2-0. Net, passou. At 30-40, 30-40.
Six games to two. In set one, one set all. Ganha 4-2, 4 games, 2-2. Atenção, os ganham 5 ao suporte.
6-5. Alteza. Bola aí. A seguir é ao contrário, eles vão trocar. Sete toques, potência de seu 2, 7-1, 6-4, 2-6, 7-6. Game, 7 matches, potência 1, 2-7-1, 6-4, 2-6, 7-6.